Eu queria, tinha que desligar essa fogueira aí, né? Pode dar problema. E caraca, o fogo tá espalhando! Socorro, Deus. Espere pelo próximo dia, a história de Unighost. Vamos lá, vamos voltar pra cidade. Você tá dormindo na nossa caminha lá. Ih, acabou a tocha. Ah, mas tinha uma tocha a mais, não tinha? Ah, a gente tinha achado uma na carroça, lembra? Sim! Pô, assim, esse local é conhecido, né? Não teria tanta necessidade de realmente de ter uma tocha acesa aqui. Mas, porra, fica mais fácil da gente ver as coisas. Fica tão escuro. Escuro incomoda, às vezes. Pô, dá pra subir aqui? No sótão? Por que que a gente veio pra cá? A gente vai tentar dormir agora, né? Durma próximo dia, durma próxima temporada. Temporada? Olha, que horas a gente acordou? Não sei exatamente, né? Fazer um relógio de sol? Tira o toco de bordo. Ah, eu tô carregando? Porra, eu tô tão carregado assim. O que a gente tem pra construir essa brincadeira aqui? Aqui, tem o poço, né? Extração, os trabalhadores empregados aqui fornecerão. Tá, vamos botar o fosso meio pra cá. É aqui, ó. Começar. Vai quebrar o martelo. Quebrou o martelo, a gente vai ter que fazer mais um. A gente tá sem gravetos e tronco. Tronco a gente tem, graveto que não, né? Precisa de 10 gravetos. A gente tá com 18? É, por que que não... Ah, tá faltando tronco. Aí o coelho passando lá. Ih, meu irmão. Mole não. Vamos lá. Agora vai. Isso aqui também é tora. Pô, precisa de mais de tora. Porra, deixa eu tirar esse toco de bordô aqui também. Ah, isso aqui a gente pega uma tora com isso, né? Pega a tora. Ah, que legal, cara. Pronto. Falta palha, né? Ai, meu Deus do céu. Pronto. Acho que tem a última tora que a gente precisava. A gente vai pra lá. Tem mais aqui também, né? E faltou a palha. Pô, cara! De novo! Eu botei aqui dentro, né? Palha, vou pegar um pouquinho. Cadinho. Aqui, aceitar. Esse game é somente single player? Eu não tenho certeza, cara, se é. Me pareceu ser. E agora a gente finaliza a construção da parada. Beleza, construção de fosso concluída. Beber. Criar? Criar o quê? Haste de poço? É beber, né? É beber, tanto faz. Beleza, fica pertinho aqui, fica mais fácil a gente beber. Podia deixar o poço no meio da cidade, né? Mas pô, acabei virando pra lá. Vai começar a vila aqui? Talvez, talvez. Pareceu um bom lugar. O que eu posso fazer mais aqui? Posso fazer mais casas? Tá sem torar nada, tora nada. Esse troncão aí. É. Vamos pegar o coelho lá, né? Pronto, tá armado. Estamos com duas carnes aqui. Vou fazer uma fogueirinha supimpa. Pera, não acendeu, né? Criar. Isso. Vamos lá, vai ter a carninha aqui. Ih, será que dá pra pescar com lança? Será? Pô, se der vai ser maneiro, hein? Pô, vai ser interessante, vai ficar... Pô, aí eu vou ter que pescar, eu vou ter que testar isso agora, claro. Se a gente encontra aqui uma... Pô, mas eu tô mexendo muito na água, né? Será que dá ponte? Talvez na ponte seja melhor, porque eu espante menos peixe. Não sei, vamos... Chegar ali na ponte? Vamos ali na ponte. Na ponte, como ela fica parada ali, a gente consegue avançar mais. Porra, talvez, hein? Aí, tem várias coisas ali atrás. Porra, nenhum peixe, não tô vendo. Ah, talvez o peixe não apareça. A gente tem que usar, usar vara, né? Ou rede, alguma outra coisa assim. Vamos pegar tudo. Aceitar, fechou. Eu queria pegar esses barris também pra decorar ali fora. Ó o pombo lá. Eu queria, tinha que desligar essa fogueira aí, né? Pode dar problema. Ih, caraca, o fogo tá espalhando! Socorro, Deus! Socorro! Se eu passar em cima, será que eu queimo? Vamos nessa. Vamos lá falar com o cara e pegar mais uma missão. Aí. Tem um cachorro aqui, né? Aqui perto do estúdio. Que ele late e parece que ele tá falando meu nome. E o bebezinho bonitinho, cara. O bebezinho bonitinho. Cadê o maluco? É aqui. Essa é a casa dele. Esse cara. Adalbert. Espero pelo próximo dia. Esse aqui o... Não, Ingwar. Eu invadi a casa. Esse aqui eu vou invadir a casa. Estão dormindo? Não. Estão dormindo, não. Aqui em cima. Porra, tô me enrolando aqui. Pô, tu tá doido, pombo? Tu quer que eu... Porra, só não vou fazer aqui na vila porque... Sei lá, né? O pessoal fica chateado. É...
ouvi uma coisa interessante recentemente. Onde posso encontrar? Comece, me mostre seus produtos. É, preciso da ajuda de um homem forte. Eu vou pagar por isso. Me considero interessado. Me considero interessado. Formalidade estranha, né? Tenho que alimentar minha família, mas a comida sumiu. Tenho moedas, mas não tenho tempo. Não deve ser difícil. Não deveria ser. Eu pareço um açougueiro. Já volto. Pô, eu tenho comida pra caramba. O que ela quer? Bocas para alimentar. Como está seu dia? Primavera é como acordar depois de um longo sono. Você está descansado e ansioso para enfrentar qualquer novo desafio. É uma pena que esse sentimento dure apenas um pouco até você voltar para o trabalho. Maravilhoso não é. Este belo vale é um grande rio correndo ao fundo. Eu poderia me deitar debaixo de uma árvore e ouvir sons de natureza. Infelizmente, tenho que trabalhar. Me mostre seus produtos. Peraí, essa é a parada dela, né? See you soon. Pois é, cara, mas... Onde é que tá a outra missão aqui pra cima, é isso? Peraí. Ah, é lá pra cima mesmo. Vamos lá. Queria ter uma criaçãozinha assim, ó. Fazer um negocinho desse. Umas vaquinhas. Ei, Alvin. Posso dizer, meu nome é Hasimir. Meio. É, eu sou Alvin. Eu não te reconheço. Você é novo aqui? Eu vim do sul para aqui. Estou procurando um novo lugar onde posso começar uma nova vida. Boa sorte pra você, então. Quanto a mim, eu sou um fazendeiro. Meu trabalho é cultivar os campos. Na verdade, eu faço o mesmo trabalho todos os dias, ano após ano. Isso não fica entediante com o tempo? Se eu fosse você, eu morreria de monotonia. Não. Claro que me entendia. Por enquanto, por quanto tempo você pode fazer a mesma coisa na sua vida repetidamente? Cara, questionamentos bizarros pra uma pessoa que mora nessa época, né? Minha família, será que eles pensavam isso mesmo? Não sei. Pode parecer mesquinho, mas estou realmente cansado do conflito da minha mãe com Yarogniwa, o filho dela, Dalebor. Não vai deixar minha irmãzinha algo em paz. Eu entendo que é apenas um jogo para ele. Afinal, quando eu tinha a idade dele, eu brincava com a Dobramira, sua irmã mais velha. Eu fingia ser um cavaleiro, equipado com um graveto ao invés de uma espada. Mas de qualquer maneira, eu consegui proteger a honra dela. Como todo cavaleiro faz, é adorável a sua maneira. De qualquer forma, vamos colocar os pés no chão. Acho que ele precisa de algo para se manter ocupado e longe de minha irmã. É, para que você pudesse trabalhar com a mente limpa, novamente, né? Seria bom, de fato. Ver o que posso fazer. Porra, vai dar um trabalho maluco? Moleque? Deixa eu falar com ele. Você tava sentando no chão, mano? Onde você ouviu alguma coisa interessante recentemente? Onde posso encontrar? Tá, mesmas paradas, né? Mostra seus produtos. Que ele vende gado? Ah, vende baldo. Ah, vende leite, paraná, legal. Pô, ele vende cocô? Quanto é que é um cocô? Tu compra o quê? Por quilo? Por peça? Por penca? Como é que tu compra cocô? Eu nunca comprei cocô. Have a good day. Preocupado de espetar as pessoas. Aldamir. Alga. E aí, Olga? Nós não deveríamos estar conversando. Vamos te mostrar da sua parte. Legal. Vai me dar um abraço? Não. Tá indo pra onde, Olga? Ah, que bonitinho. E vocês dois? São zumbis? Wilbert. Qual é, moleque? É tu, né? Olá, sir. Eu preciso correr. Seja bom. Não foi eu que fui falar com ele? Olha o Harald. Qual é, Harald? Tá de boa? A newcomer. Pleasure to meet you. Pleasure to meet you. Até a próxima. Take care. Você também. Dragovich. It's nice to meet you. Em Bolovo tem gente, né? Em Bolovo tem gente. Tá bom. See you soon. Isso aqui é uma venda? Esse cara não tá vendendo isso, não tá? Aqui é a taverna, parece, né? Maneiro, né, Vivian? Também tô achando bem interessante, cara. Redegunda. Ih, eu vou casar com ela. Bolovo tá cheio de gente precisando de help, né? Tá lembrando um pouco Skyrim, né? Não, é bacana. Ó, eu não achei o cara, né? Tu tá porra essa, moleque? Tu tá... Greetings. Você acha o cheiro da chuva tão refrescante quanto eu? Tem um gosto muito bom também. O dia em que coloca a língua para fora e estiver chovendo é sério. Tá bom. Até a próxima. It was nice seeing you. Eu não achei o cara, mano. Ei, galera vindo pra taverna. Vamos voltar pra vila, né? Aqui é um lugar maneiro também, mas tá muito perto dessa cidade, né? Fica muito perto. Aquela montanha tá maneira. Aí ele já considera que é a nossa casinha já. Ele já preparou a parada. Tem água ali pra gente não precisar sair pra beber. Pô, perfeito. Perfeição.